Gente, vamos começar hoje com mais uma pergunta. Cafeína realmente ajuda a gente a estudar? Meu nome é Antônio e vamos responder essas questões aqui. A cafeína está presente no café, naquele cafezinho que a gente toma todo dia. O café é muito importante na nossa sociedade. Nos Estados Unidos, mais de 80% dos adultos consomem café todos os dias. Aqui no Brasil, essa bebida só pede para água em questão de consumo. O que é a cafeína? A cafeína pertence a uma classe de substâncias chamadas de alcaloide. Ela tem uma estrutura química bastante interessante. Essa estrutura permite que ela se misture tanto em gordura quanto em água. Isso, então, dá uma característica para ela de poder se difundir muito bem pelo organismo e ainda de atravessar a chamada barreira hematoencefálica. Que é a estrutura que a gente tem nos vasos sanguíneos, que estão perfundidos no cérebro, que vai dificultar a passagem de algumas substâncias do sangue para as células do sistema nervoso central. Isso é bom para proteger os neurônios, para evitar que qualquer substância possa simplesmente chegar e interagir com os neurônios. A quantidade de café que a gente toma tem quantidades variáveis de cafeína. De acordo com a referência, a gente vai ver uma média de 100 a 150 miligramas por xícara de café, que são mais ou menos uns 240 ml, dependendo também da referência que você vê. Essa quantidade varia muito de acordo com a marca do café, de acordo com o café preparado, obviamente também. Como ela funciona? Para começar a explicar, vamos falar um detalhezinho aqui. Olha, isso que a gente está vendo na figura é uma sinapse. É um encontro entre dois neurônios. A gente tem um neurônio na parte de cima e outra parte de outro neurônio na parte de baixo. No neurônio de baixo, a gente vai encontrar esses pontinhos azuis chamados receptores, tá? Que servem para colher mensagens e tomar uma decisão sobre o que o neurônio vai fazer, se é ativado, se é desativado, ok? No neurônio de cima, vai ter uma substância chamada adenosina. É uma substância que está no nosso cérebro. Ela tem uma característica muito importante. Ela vai se acumulando nas sinapses à medida que o dia passa, à medida que a gente vai ficando mais cansado. E ela ativa o receptor. Ativa o receptor do próximo neurônio. À medida que ela vai se acumulando e ativando esses receptores, a gente vai ficando mais cansado. A gente vai ficando, não de cansado, mas vai dando aquela situação de sonolência, certo? A adenosina tem várias outras funções do organismo. A gente está se referindo simplesmente a essa função aqui, ok? Então, como que a própria cafeína funciona? Olha, a gente falou, acabou de falar. Temos dois neurônios ali, temos lá em azulzinho os receptores, e o objetivo da adenosina é chegar no receptor para gerar uma inibição, ok? Vai gerar, vai ativar o receptor, então o receptor fala assim: vamos gerar inibição do sistema nervoso central. Resumindo, né? Resumindo essa função, a cafeína vai tentar fazer o quê? Ela é um antagonista desses receptores. Por quê? Ela quer chegar no receptor da adenosina e se ligar nele, mas não ativar o receptor. Ela não vai ativar esse receptor. Então, ela vai fazer o quê? Impedir que a adenosina se ligue no receptor e então não deixa a adenosina chegar e dar esse aviso para o neurônio de falar: olha, vamos dar uma desligada. Olha o que que acontece. Vai lá. Toda vez que a adenosina tenta se ligar, ela não consegue. Cafeína vai ocupando os receptores e não deixa a adenosina fazer a função dela. Não vai deixar, tá? Tem algumas outras funçõezinhas ainda na cafeína, mas para a gente é importante saber isso aqui. Vamos resumir esse ponto. E aí, isso que vai deixar a gente acordadão. Isso que deixa a gente bem ligado. O efeito da cafeína depende muito da dose e também do peso, ok? Do peso da pessoa. Então, uma pessoa que tem uma massa corporal maior pode precisar de mais cafeína para conseguir certo efeito. Tem algumas variáveis aqui. Ajuda a estudar, que é a pergunta certa aqui. Vai ajudar? Se você está com sono, vai ajudar sim. Por quê? Em pequenas doses ou doses moderadas, a cafeína aumenta a prontidão, a vigilância, a atenção e o tempo de reação. Então,
Ela é boa em alguns desses casos. E a aprender? Para você aprender mesmo, o processo de colocar dentro da sua cabeça o aprendizado. As pesquisas variam um pouco. Tá? Em geral, não melhora muito a memória. Várias pesquisas falam que não melhora muito a memória. Ela facilita o aprendizado passivo. Então, se você simplesmente ouve algo, então você tem mais atenção gerada pela cafeína, isso facilita o seu próprio aprendizado. Mas, na ação do aprendizado ativo, a gente não vê tanta eficiência dela. Então, aquele fato de você realmente tentar ler e gerar mesmo conhecimento dentro da sua cabeça, absorver esse conhecimento, ela não ajuda tanto. O que ela vai ajudar é o fato de ela eliminar o seu sono e você conseguir ler mesmo. Mas se você não estiver com sono, a cafeína não vai melhorar tanto o fato de você reter o conhecimento, tá? Lembrando que tem várias pesquisas e tem umas certas variações desses resultados de pesquisa. Tem outros benefícios? Tem sim. Ela pode ajudar em algumas práticas esportivas e pode ajudar até na guerra. Num estudo feito com tropas de elite americana, mostrou que em situações de estresse e situação de falta de sono prolongada, a cafeína ajudava muito no centro de reação desses indivíduos. Mas também tem problemas. Temos que tomar cuidado, porque a cafeína também tem alguns problemas. Vamos citar alguns. Os estudos variam sobre gestantes, mas em geral a recomendação para que as gestantes não consumam muita cafeína, porque alguns estudos comentam que pode já gerar alguns problemas no feto, ok? Mas os estudos variam bastante nisso. Ela interage com algumas enfermidades. Então, no caso de ansiedade, a cafeína age negativamente sobre a ansiedade. E problemas gástricos também, já que ela tem influência em algumas ações lá no estômago. Ela pode causar uma certa dependência. Tanto é que indivíduos que param de consumir o café depois de consumir durante muito tempo, eles podem ter algumas pequenas crises de abstinência, ok? E pode interagir com outros medicamentos. Vamos citar só uma curiosidade aqui que claramente é falada. A pílula anticoncepcional, segundo um estudo, pode aumentar o tempo que a cafeína fica dentro do organismo da mulher. Só um exemplo aqui, ok, gente? Então, gente, é isso aí. A gente tirou mais uma dúvida hoje. Vimos para que serve a cafeína. Falamos bem resumidamente, espero que tenha ficado bem claro aí, transmitido a ideia. Não se esqueçam de dar um joinha, de fazer algum comentário e de se inscrever no canal. Clique no sininho para a gente receber aí as notificações de quando saírem novos vídeos, ok? Um abraço para todo mundo, até mais!